Oi galera, como é que tá todo mundo aí? Bom, eu vou fazer uma gravação aqui testando o drone Phantom 4 Pro. Eu fiz tem uns amadores aqui que é assim, ele entra no meio da gravação, mas não liga não. Então, vou fazer o teste aqui de voo, mas controlando o drone sem parar, tá bom? Vou fazer o teste aqui para ver. Eu fiz um teste aqui, deu 27 minutos de voo. Agora eu vou ligar o drone, tá? De uma vez. Ligando o controle. E ligando o drone agora. Bom, sabendo que hoje aqui o vento tá fraco, tá na casa de 5 km por hora. 5 é pouquíssimo, é quase não tendo vento aqui. 5 a 6 km por hora, tá bem fraco. No dia que eu fiz o teste, que deu 27 minutos, o vento tava forte e eu fiquei 1 metro só do chão, tá? O vento 24 km por hora já é um vento razoável, assim, para forte, né? Ele dura até 35 km por hora o vento. Mas hoje tá bom, hoje não tem vento, a bateria vai durar bastante e vamos ver quantos minutos, cronometrando, ele vai voar aqui. Só que agora eu vou pilotar mesmo, vou voar, tá bom? Cronometrando e voando. Pera aí, cronometrando o voo. E vamos ver quantos minutos vai funcionar com a bateria 100%. Então, por enquanto, eu tô voando bem lento. Antes eu fiz o teste sem tocar no controle. Agora eu vou fazer pilotando o drone. Vamos ver quantos minutos vai durar com eu controlando aqui. Agora eu vou colocar no sistema Speed. Tá vendo? Vou colocar no Speed aqui. Pra quem não sabe, é o S. Tá? O S aqui agora ele vai ficar muito veloz. Olha lá. Olha lá. Agora uma velocidade razoável. Aqui, ó. Eu puxei o fio aqui. Não, não foi ele não, fui eu mesmo. É. Fechando.